Bola pra área, faz o corte o Bahia, todo mundo na área ali fazendo a proteção do gol do Bahia. Tenta o Bahia agora no campo de ataque, tá o Rieder, tem velocidade, já passou por um, fez o toque, olha a chegada do Bahia, é só fazer o gol, Rieder, gol! Gol! É do Bahia! Abre 2-0 para cima do Criciúma aos 44 minutos do segundo tempo. O nome dele é Rieder. Tem o número 11 estampado na camisa. Fez por merecer, jogou bem o jogo todo, correu, se esforçou, sobrou essa bola limpa e ele colocou no fundo do gol. Nada pôde fazer. Aqui também o Caio César. Aí a marcação forte. Tenta a arrancada. Foi bem o Rieder. Passou pela marcação. Let's go! Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gonna make you lose your mind. Everybody just have a good time. Ali a tentativa, o Bahia. Tem a posse de bola aqui com o Rieder, ele que fez o segundo gol. Opa! Rieder tocou. Olha o Zé, o Rieder agora recebeu do Zé Roberto, limpou para bater, voltou para ele, insistiu mais uma vez a chance. Gol do Bahia! É dele! É de Rieder! 4 para o Bahia, 1 para o Grêmio. Rieder. Agora sim, dá para dizer, né, Ivan? Acabou. Agora acabou, Linhares. Contra-ataque mais uma vez rápido da equipe do Bahia. O Rieder insistiu, teve dificuldades. A zaga chegou a cortar ali, mas ele continuou insistindo, fez o quarto gol. E o Bahia não chega a uma semifinal por acaso. Time muito bem equilibrado, taticamente aplicado demais. O Sérgio Araújo realmente conseguiu montar um bom time. O Grêmio foi... Valente foi. Agora. Vai tentar encaixar o contra-ataque. Rieder, que jogada, hein? Passou por dois. Vai trazendo o Bahia pra frente. Luan na marcação. Caiu o Rieder. Falta marcada pelo assistente. Rieder. Colocou de lado, já deixou pra trás o Luan. Acelera o jogo. Traz o Bahia pra perto da grande área do Grêmio. Boa cobertura do Thierry. Tempo certo para tocar na bola. O Jonathan dá de presente para o Rieder. Railan, Rieder. Os dois vão trocando passes. Vem o cruzamento do Railan. Bola bem fechada. Esticou a perna o Renato Camilo. Rieder pelo alto. Cobertura. O toque de cabeça. Passa pela marcação. Lucas Gabriel. Tinha dois do Bahia em cima dele. Vem o contra-ataque. Vai escapando o Rieder. É veloz. Olha só. Chega fácil o Bahia. A bola ficou aqui com o Eric. Bahia tenta chegar aí. Esse é o Rieder. Olha o Rieder, escapou do Rafael. Olhou, olhou. Vai passar para alguém ou vai bater pro gol? A bola bateu no zagueiro. Bahia veio com tudo. Ó. Começa o segundo tempo. Feijão de novo. In the club, party rock, looking for your girl, she on the jock, huh? Now stop when we in the spot, booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know, tight jeans, tattoo, cause I'm rockin' wrong. Half black, half white, domino, gang of money. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo, we party rock. O Corinthians joga no ataque, joga, fica com a bola mais nos pés, fica. Mas pode ver que é o Bahia que troca a passe, que tem mais inteligência na administração do jogo. Olha o Rieder. Vai encarar a marcação. Vamos ver o que pode fazer o Rieder. Ia sair para a linha de fundo, preferiu tocar e tomou a falta, hein? E o cartão tá saindo pro Yuri. O
do Renan. Foi de pênalti. Marcado pelo Flávio. Esse é o camisa 11, Rieder, o artilheiro do Bahia na competição com 4 gols. Aí você vê também o Ayrton. Vai para a bola o Rieder. Tudo igual, 1-1, segunda cobrança do Bahia. Bateu no cantinho, o goleiro caiu no canto, certo, é gol do Bahia. 1 para o Juventude, 2 para o Bahia, 2 cobranças para cada time. Every day I'm shuffling. And be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad. Now stop, hating is bad. Roubada de bola do Bahia. Olha o Rieder. Partiu pra cima da marcação. Trombada com o Iago. Falta. Toma o segundo. Tá expulso o zagueiro Iago. Olha aí a jogada. Foi no corpo do Rieder, o Iago. O lance, olha o Matheus, levou a jogada, rolou na grande área para o Rieder, pintou o gol, caiu, pênalti! Os jogadores vão lá com o assistente, aí o momento em que acontece a falta na grande área. Para qualquer um dos dois lados. Vem para o ataque o Bahia, Rieder. Colocou na frente, ganhou do Túlio, foi parado com falta. Tocou de calcanhar o Feijão, Rieder. A marcação é do Cleiton Salles. Uma finta, outra puxou para fazer o cruzamento. Olha só, vai homenageando lá o Garrincha. Bola para o Rieder, Raylan já passa. Em velocidade, apostou corrida com o Iago. Cruzamento, passou pelo Matheus. Olha o Feijão, pé esquerdo. O combate aqui na intermediária do Goiás. E funciona a pressão, Rieder. Ganhou o lance do Iago, partiu para a grande área. Olha a chance. Conseguiu ali no campo de defesa o Bahia recuperar a posse de bola. Vem com o Rieder, T8, lá vem o Bahia na ofensividade. Vem aqui, lado direito, a chegada, Rieder, driblou. Rieder que volta a ser o artilheiro do time na Copinha com 4 gols. Formação do Pedro Mota. O Grêmio vai se despedindo da Copa São Paulo de Futebol Júnior, caindo nas quartas de final. O torcedor do Bahia vai gritando olé, Rieder, Raylan. E aí o Barbosa perde a cabeça. A perna cortou Raylan. Afastou o Robson. Rieder domina a bola. Felipe Pires já chega para a marcação. Rieder vai protegendo. Da capital paulista. Vem para o ataque o Rieder. Meteu a bola em profundidade. Raylan. O Bahia com o Rieder. Levantamento do Rieder. Buscando lá pela esquerda. Every day I'm shuffling. We'll be right back.
Come on. So they had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, so they got low, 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 low. Them baggy sweatpants. Esse é o Rida. Prendeu, parou. Lançamento longo lá pra frente. Olha o Rida, dominou. Escorregou, equilibra-se, ainda tem o domínio da bola. Deixou curtinha para o Railan, recebeu de volta. Na frente o deslocamento do... Antes dele o Amorim, tocou para o Rieder. Gira e parte, vai para cima do Iago. Vai levando, olhou para a área, viu o Matheus colocado esperando o cruzamento. Porém ele volta a jogada com o Railan. Never seen nothing that'll make me go this crazy on like spinning my dough. Had a $1 million vibe in the body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking Xanol. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure they get low. Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making it snow. Work the pole, I got the bang bro. I must say that I prefer them no clothes. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low. Tinha espaço para batida, ele abriu pro Rieder. Da ponta caiu pelo meio, devolveu, bom passo para o Anderson. Chega. O Matson tem condição, o Rieder saiu do gol, Paulo Vitor. E aí ficar de fora por quê? Pela juventude. Rieder. Rieder pediu. A bola chega bem para ele, dominou no peito. Esperando pela aproximação do Eric. Sorry, but I had to fold her. Like a pornography poster, she showed her. Apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty. Talisca abre o jogo com o Rieder. Passou o Eric para dar opção. Abriu isso. Agora 11 horas da manhã. Rieder. Dá um tapa. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, she got low, low. Ataque pro Bahia. Abre o jogo com o Rieder. Não chega cruzando. Prefere levantar a cabeça. Tem desvio na grande área. O Rafael fechou. Goleiro. A bola chega do outro lado na velocidade para o Rieder. Dividiu, ganhou. Já está na grande área o camisa 11 do Bahia. Passou o Madison. É para ele. Talisca. Enfiou para o Rieder. A condição é legal. Fábio pelo meio. Quer dizer, fez o que dava. Fez o certo. Fez o certo. Sai o Fábio. Rieder acompanha. Oh,
Toquei a bola, eles se irritaram e me deram uma pancada. Tá certo, Rider. Bahia jogou, foi superior, resultado justo? Sim, acho que foi superior, o time atacou mais. A gente não acertou muito nas finalizações, mas tá bem assim, a gente vai melhorar. Agora é pensar já na próxima partida, Rider? É sim, agora estamos focados já na próxima partida. Quantos anos, Rider? 19. Quer mandar um abraço pra alguém? Quero mandar um abraço pra minha mãe, meu pai, minha namorada e meus irmãos. Como é que o jogador decide nessas horas? Boa noite. Boa noite. É sempre bom jogar assim com torcida, e jogador tem que enfrentar isso. A gente espera de entrar aqui com personalidade e sair vitorioso. Oferecimento Videomix, filmando e fotografando o seu evento.